Clipping preocupado com oportunidade e preconceito. São quatro artigos envolvidos com o tema. Além deles, Lua, Eletrobras e VAS e variantes perigosas. Na Universidade de Esther, uma nova vice-chanceler enfrenta o desafio de manter a instituição como top e, ao mesmo tempo, aceitar mais alunos de origens modestas. O Brasil firma importante parceria com a NASA na nova corrida à Lua, que vai servir de base às viagens para Marte. A polêmica privatização da Eletrobras enfrenta a oposição do Clube de Engenharia. Dirigentes portugueses e africanos coordenaram o negócio da escravidão no Brasil. Os desafios do novo normal para o mercado de trabalho dos recém-formados. A alta gerência das empresas high-tech embarcaram no extremismo. Agora começam a mudar de ideia.